could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever feel lonely, girl, just know I'll come around. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that the look in your eyes. Ainda são 7 e pouca da manhã e o sol já tá batendo forte por aqui. É, já molhei as plantas, já mostrei pra vocês, molhei minhas plantinhas, mas daqui a pouco tá tudo seco, tudo esturricado aqui. Tô nem conseguindo olhar pra câmera direito porque o sol tá bem quente, né? Aí eu vou mostrar pra vocês que eu tirei umas bananeiras ali, levantei bem cedo, nem filmei pra vocês. Eu tirei umas bananeiras dali porque a gente vai fazer um banheiro ali. Deixa eu virar a câmera e mostrar pra vocês, tá? Então vamos iniciar mais esse vídeo hoje. Espero que vocês gostem de me acompanhar. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, tá bom? Vamos embora pra esse vídeo. Gente, vocês vão perdoando, tá? Meu rosto, que eu acabei de mostrar meu rosto pra vocês. Mas ele tá lotado de protetor solar. Porque com esse sol, minha filha, não dá não. Fica a pele muito ardendo se eu não colocar o protetor solar. A água da piscina limpinha por aqui, né? Cristalina. Ontem até demos um mergulho aqui, porque tava bastante quente. Aqui, ó, gente, que eu tirei, sabe? Tava com muita bananeira aqui, muita mesmo. Até se as minhas plantinhas estavam embaixo das bananeiras, né? Ali vocês podem ver, ó, que tá com... Tá vendo? Deixa eu colocar aqui. Tem um telefone aqui querendo me ligar. Aí aqui, ó, tirei a bananeira daqui, dali. Tirei dali. Aí ficou esse espaço aqui, ó, tá vendo, ó? Deixa eu me afastar um pouco aqui, que ficava até escondido, nem aparecia esses restos de obra aí, que é de telha, piso, né? A gente vai usar tudinho pra aterrar aqui, porque é aqui nesse espaço que a gente vai fazer o banheiro. A gente vai fazer o banheiro aqui próximo ao chuveirão aqui fora, que já tá até o vaso sanitário. E aqui nós vamos fazer o banheiro, tá? Aí eu vou mostrar pra vocês, dividir com vocês. Pra cá eu já mostrei a piscina limpinha, molhei as plantas, nem parece que eu molhei as plantas, já tá tudo seca já, porque o sol tá bem quente, né? Cigarra cantando, passarinho cantando, e a gente tá aqui. Aí aqui um tempo atrás eu tinha colocado essas bananeiras aqui, essa bananeira aqui, né? O filhote da bananeira aqui, porque a gente ia tirar de lá. Acabou que a gente ficou com aquela que tá lá ainda, mas eu não sei se ela vai permanecer, depende de quando começar a levantar as paredes. Já tá até nascendo um filhinho ali já, ó, pra futuramente dar um cacho de banana aí. E as plantas estão por aqui. Aí eu vou lá dentro agora e vou mostrar pra vocês. Também compramos um lavatório pra usar naquele banheiro que a gente vai construir breve. Dentro mostrar pra vocês a pia, mas eu vou. É porque eu vou aproveitar e mostrar pra vocês que aqui em cima do telhado da varanda, ó, aqui, ó, tá os forros também pra colocar no quarto do meu filho. Então tem bastante coisa pra fazer por aqui, mas a gente tá sem tempo, né? Tanto eu como meu esposo. Meu esposo tá trabalhando demais, tá trabalhando até sábado. Só domingo que fica em casa, então a gente quase não tá tendo tempo de fazer a obra da gente em casa, né? E eu também com esse negócio de prova final de ano, né? As aulas tá corrido pra mim.
Então, a gente tá ficando um pouco sem tempo, mas a gente vai voltar e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Então, vou atualizando vocês do que a gente anda fazendo por aqui. Olhando pra aquela piscina ali, dá vontade até de mergulhar nesse calor. Vamos lá dentro que eu vou mostrar pra vocês. Bom, chegando aqui dentro, aqui é o quarto, aquele quarto, né, que agora meu filho tá aqui, porque meu filho se separou novamente e ele tá aqui, né, e esse quarto ficou pra ele. Aí a gente comprou até um, deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês, que aqui tá meio escuro. Ali tá a caixa do lavatório que eu falei que comprei, da pia, né? Aí compramos esse ventilador aqui também, que ele cismou que queria um ar no 6 pais, né? Pra ele dormir aqui nesse quarto, que nesse quarto aqui só tinha aquele climatizador, mas ele não gosta. Aí deixa eu pegar aqui a caixa pra vocês. Bom, vocês vão ouvir um barulho de fundo aí, porque eu liguei o ventilador. Tá até voando tudo ali, ó. Ventilador, porque tá demais, gente. O que tá fazendo, eu não sei na cidade de vocês, mas aqui em Araruama, na região do lago, tá fazendo quase 40 graus. E a sensação térmica é maior ainda, né? É aqui, ó. Eu comprei esse lavatório no Mercado Livre. Chegou ontem. Ontem ou ontem, não lembro. Ai, bem pesadinho. Ó, mas ele é tão bonitinho, gente. Olha que gracinha. Aqui é a marca de que eu sei que tava arranhado. Aqui. Toma cuidado pra não quebrar. Aqui, ó. Tá vendo? Aí compramos esse lavatório também. Aí já tá com praticamente tudo comprado com aquele banheiro lá, né? Já tá, já temos já... Só falta torneira, né? E o material também pra poder levantar já tá tudo lá. Só falta agora tempo de marido. E aí, vocês gostaram? O marido gostou tanto que tá querendo até colocar esse lá no nosso banheiro, trocar o nosso. Bom, vou aproveitar que eu tô mostrando as coisas que eu comprei. Vou mostrar também minha sandalinha que eu comprei. Esse daqui também, ó. Olha que gracinha, gente. Olha como é lindo. Meu marido achou horroroso, né? Mas eu achei ele lindo. Confortável nem parece, ó. Quem olha assim pensa que não é confortável, mas é super confortável. Comprei um número a mais, né? Por causa desse bico aqui na frente. Mas ele é tão bonitinho. Olha só que gracinha. Eu gosto muito de sandalinha baixinha assim. Aí, toda vez que eu compro logo de duas. Eu comprei essa daqui, que tá na cor suede. Suede é terracota. É suede terracota, né? E comprei aquele pretinho ali básico, né? Que preto tem que ter, né, gente? É básico. E é isso aí. Comprei essas coisinhas aí. Gente, tô aproveitando, tô dando uma organizada aqui nesses potes. Aí eu tô colocando aqui, ó. Coloquei arroz branco aqui. Aí coloquei arroz parbolizado aqui, né? Aí aqui nesse pote tá com macarrão. Como eu trouxe o outro pote daqui de lá de fora aqui pra dentro também, né? Porque lá tá com muita poeira, eu tô evitando ficar com muita coisa lá. Aí eu vou colocar, ver se eu coloco outro macarrão aqui pra não ficar 2 vidros de macarrão, que ele ali é com açúcar, mas esse aqui lá eu vou manter lá fora, porque às vezes a gente quer usar um açúcar lá fora, né? Aí eu vou deixar o do açúcar e da farinha lá fora, porque aqui dentro já tem açúcar e farinha também. Pra deixar bem organizadinho aqui. E que daqui a pouco eu também vou pra minha aula. Hello, it's been a long, long time. Can't get you off my time. Shadow. Gente, eu coloquei aqui, ó. Aí ficou desocupado esse vidro aqui. Deixar esses aqui organizadinho, aí lá fora eu coloco só a farinha e aquele açúcar. Esse daqui eu depois eu vejo que eu coloco, de repente eu coloco um biscoito, alguma coisa desse aqui, né? Acho que ocupar não vai nunca demais. Aí desocupei também essa bandeja aqui, e eu tenho outra também que tá até lá fora desocupada também. Isso aqui é um shampoo que eu comprei esse shampoo aqui, ó, ele é baratinho, eu compro pra dar banho no cachorro. Pra dar banho de cachorro aqui em casa. Separei aquele vidro ali, que eu vou dar pra minha mãe. E vou organizar essas coisas aqui pra daqui a pouco já sair, gente, que é correria, só Deus. Gente, eu já tô me arrumando já aqui, já pra poder ir pro curso, né? Aí que eu tô aqui no quarto porque eu liguei o ar-condicionado, né? Pra poder ficar bem geladinho, porque o calor lá fora tem que suportar, né? Então, bem, tô me arrumando aqui, né? Eu vou prender o cabelo que eu vou de moto e eu vou colocar o capacete. Aí já viu, né? Não precisa ficar caprichando muito no cabelo porque eu vou botar o capacete, né? Aí eu vou me arrumar aqui agora, né? Eu passo um protetor solar aqui no rosto, porque o rosto tá bem por causa do sol, tem bastante sol, né? E vou colocar um tênis, né? Já coloquei minha roupa, coloquei uma calça,
colocar uma calça, porque eu falei pra esse curso, tem que ir de calça, embora eu não uso calça, mas eu comprei uma calça leve pra mim, de sainha, né, pra poder ficar uma coisa discreta, porque eu sou uma serva do Senhor, não posso ficar andando de qualquer jeito, né? E já volto aqui pra me despedir de vocês, que esse vídeo foi só bem rapidinho pra mostrar pra vocês a correria que é o dia a dia pra estar dando conta, né, de cuidar da casa, dando conta de cuidar dos afazeres domésticos, do marido, do filho, e ainda dar conta de fazer o meu curso, terminar essa correria desse final de ano, tá bom? Estou eu aqui, gente, com meu tênisinho na mão, o tênis já tá sujo, já da semana, olha. Misericórdia, mas eu não vou lavar ele, não vou com ele ainda hoje, né? E só vou ter aula de novo agora, só terça-feira, então não vou esquentar minha cabeça. Então, portanto, vou com ele novamente. Bom, prendi o cabelo aqui porque tá calor, mas depois eu vou fazer um coque baixo aqui, né? Um coque bem baixo, porque eu vou sair de moto, vou tocar pra sexta, então não tem porque fazer um penteado legal, né? Tasquei. Protetor solar no bolso, tá brilhoso, né? Mas tá tudo ok, agora vou enfrentar esse sol quente. Eu dividi um pouquinho com vocês, tá? Do que eu fiz pela manhã, vocês viram que eu só arrumei aqueles potes lá, mostrei pra vocês onde nós vamos fazer o banheiro, mostrei minhas duas sandálias novas, mostrei a pia, né? O que eu comprei pra colocar no nosso banheiro. E eu vou tentar colocar vídeos assim, da minha rotina, assim, pra não ficar sem vídeo no canal, tá? Breve eu vou estar fazendo um tour, tá, pela minha casa novamente, que tem tanta coisa, tanta gente me pedindo, mas infelizmente agora eu não tô, né, com esse tempo disposto aí, mas eu vou voltar com gás, né, porque a partir do dia 18 de dezembro eu vou estar livre, né, já vou estar de férias, então vai estar tranquilo, tá bom? Muito obrigada por sua presença, pela sua audiência, pela sua paciência, e obrigada a todos aqueles que, né, me procuraram, que quiseram saber por que eu tava sumida. Tá tudo bem, tá, gente? É só correria de final de ano. Beijo no teu coração. Fica com Deus. Agora vou eu pro meu filho. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.